Encontramos vários possíveis ganhadores da Mega Sena em Aparecida de Goiânia, suspeitos. Esse aí começou o dia gastando, comprando sapato novo, mas se escondendo da câmera. Comprou esse sapato hoje? Não, comprei ontem. Por que você aprendeu hoje aí? Não, não, é porque nós estávamos comentando, fazendo um comentário aqui. Não grava não, meu amigo. E seu Manuel, hein? Todo sorridente, logo cedo, indo ao banco. Por que o senhor está tão animado assim? Ah, começou o ano, escutei falando no Vila Nova hoje cedo, aí dá para ficar alegre. Ah, o senhor está alegre demais para... Ah, mas eu sou assim mesmo. É? É, porque eu sou assim mesmo. O senhor não ganhou não? Ganhou não, ganhou. Passamos em alguns bares para ver se tinha alguém comemorando. Nas igrejas, talvez alguém agradecendo, nada, mas continuamos. Nós andamos por toda a cidade de Aparecida, nas praças, conversamos com muita gente e, enfim, encontramos um dos ganhadores da Mega Sena da Virada. Tá aqui comigo, é o Luiz. Luiz, acertou quantos números? 4 números. Ganhou a quadra e tá valendo R$473. Dividido ainda por 5 ainda. Que é bolão. Encontramos muita gente conferindo o sorteio, alguns cheios de esperança. 53, 59. 53, tem? Tem. Mas não é meu. Mas deu. Tá, eu não, tá, não tá brincando com você. Ah, não, isso é sacaneou. Você quer matar o cara do coração. O ganhador da Mega Sena da Virada pode estar aqui por perto, no setor Mansões Paraíso, em Aparecida de Goiânia. Já que o bilhete premiado foi vendido aqui neste centro comercial, aqui ó, nesta casa lotérica. Um estabelecimento simples e de sorte. O ganhador que passou por aqui acertou com mais 2 pessoas de São Paulo os 6 números da Mega Sena. Cada um vai receber R$81.500.000. O novo milionário ainda não deu as caras, mas para quem já sabe que não ganhou, olha a dica. Vamos trabalhar,